Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer um ponto fantasia que é perfeito para fazer cortinas, tá? Eu vou usar esse fio bem fino, tá? Com agulha de 1,75, tá bom? Então, quanto mais fina, mais leve ela vai ficar e mais delicada, tá? Aí ela não fica tão pesadona. Então, esse ponto, ele é múltiplo de 28 mais 10, tá? Então, primeiramente, eu vou fazer 28, mais 28, mais 28. Aí, vocês podem estar medindo lá na sua janela e fazendo um pouco mais, tá? Pra ela não ficar tão esticada, tá bom? E lá no final, eu acrescento mais 10 correntinhas extras. Então, aqui, eu vou começar fazendo 1, 2, 3, 4 correntinhas, tá? Aqui, eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5. Aqui na sexta correntinha, eu vou dar duas laçadas, trabalhar com ponto alto duplo. Venho aqui na sexta correntinha e faço meu ponto alto duplo, tá? Aqui no seguinte, ponto alto duplo. Então, aqui eu já tenho 3 pontos, tá? Então, aqui no seguinte, 4, 5, 6, aqui 7, 8, 9. E aqui 10, tá? Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vou vir aqui, olha só, eu conto 1, 2, 3. Então, aqui ó, no seguinte, na quarta correntinha, vou fazer um ponto alto sem terminar, novamente aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto sem terminar e arremato, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntinhas. Então, aqui eu conto 1, 2, 3, aqui no terceiro, faço novamente 2 pontos altos fechados juntos, ok? 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Agora, aqui ó, eu vou contar 18 correntinhas, tá? Aqui embaixo, então, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aqui 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aqui na correntinha número 19, eu faço aqui um ponto alto duplo, tá? Então, olha só, aqui ficou 18 correntinhas. Na 19, eu faço ponto alto duplo, ok? Aqui eu vou fazer mais 10 pontos, então eu vou estar repetindo, tá? Então, aqui 2, 3, e vou indo até completar 10, tá? Então, aqui eu fiz, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Agora eu vou repetir as correntinhas aqui, ó, a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? 1, 2, 3, aqui na terceira correntinha,
dois pontos altos fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Um, dois, três, aqui no terceiro, dois pontos altos fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou contar novamente 18 correntinhas. Na 19ª correntinha, eu faço novamente ponto alto duplo, tá? 10 pontos aqui. Aí eu vou repetir novamente as correntinhas no próximo, tá? Aí quando eu chegar aqui para terminar, eu venho mostrar para vocês. Então, aqui é o seguinte: da mesma forma que eu começo, eu termino. Então, aqui tem 10 pontos, aqui tem 10 pontos, ok? Então, agora eu vou fazer a segunda carreira, fazendo uma, duas, três, quatro correntinhas, viro aqui no ponto seguinte, um ponto alto duplo, duas correntinhas. Eu pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto alto duplo, aqui no seguinte, um ponto alto duplo, tá? Então, aqui continuando, duas correntinhas, pulo um, dois aqui no terceiro, novamente eu vou repetir, um ponto alto duplo, e aqui o último ponto alto duplo, tá? Vai ficar assim, tá bom? Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Aqui no terceiro, dois pontos altos fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Aqui no terceiro, dois pontos altos fechados juntos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Aqui no terceiro, dois pontos altos fechados juntos, ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Agora eu vou vir aqui dando duas laçadas, tá? Aqui no primeiro ponto alto duplo. Eu vou repetir aqui o ponto alto duplo. Aqui no seguinte, um ponto alto duplo. Duas correntinhas. Pulo um, dois aqui no terceiro. Um ponto alto duplo. Aqui no seguinte, um ponto alto duplo. Quer dizer, aqui, o que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui. A mesma coisa, tá? O que eu fiz no começo, eu vou fazer aqui também. Tá? Um, dois, aqui no terceiro, novamente um ponto alto duplo, e aqui o último, um ponto alto duplo. Aqui eu vou repetir a mesma coisa, tá? Aqui eu faço as seis correntinhas, na terceira correntinha faço uma bolinha, faço oito correntinhas, uma bolinha, oito correntinhas, uma bolinha e cinco correntinhas. Eu vou repetir a mesma coisa aqui, desse outro lado, ok? Então, aqui eu vou fazer a terceira carreira. Um, dois, três, quatro correntinhas, viro. Então, aqui no ponto seguinte, um ponto alto duplo. Agora, eu vou repetir aqui, ó, os 10 pontos, tá? Então, aqui na correntinha, eu faço um ponto alto duplo. Aqui na correntinha, um ponto alto duplo, ok? Então, aqui no ponto seguinte, um ponto alto duplo. No seguinte, um ponto alto duplo. Aqui na correntinha, eu vou repetir o ponto alto duplo, tá? Em cada correntinha. Aqui essa parte vai ser
intercalado. Uma vez eu vou fazer o ponto alto duplo, um ponto para cada ponto, e na próxima eu vou fazer assim, tá? Faço dois pontos, duas correntinhas, dois pontos, duas correntinhas, dois pontos. Vai ficar intercalado aqui, tá? E agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui na terceira correntinha, vou fazer dois pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntinhas. Aqui, dois pontos altos fechados juntos na terceira correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui na terceira correntinha, novamente, tá? Assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E vou fazer mais uma vez aqui. Dois pontos altos fechados juntos. Agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, tá? Aí eu venho aqui onde tem o ponto alto duplo, tá? E vou repetir novamente meus 10 pontos, ok? Vai ficando assim, ó, desse jeito aqui, tá? Aqui, ó, sempre vai ser intercalado, tá? Uma vez inteiriço, uma vez com os buraquinhos, uma vez inteiriço, uma vez com os buraquinhos, tá? E agora você vai repetir sempre esse daqui. Você vai fazer seis correntinhas, na terceira você faz a bolinha, oito correntinhas, na terceira faz a bolinha, oito correntinhas, na terceira a bolinha, oito correntinhas, aí você faz a bolinha e termina com cinco, tá? Você vai repetir somente essa a partir de agora, tá? Eu vou fazer aqui mais uma vez com vocês. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O primeiro começa com seis, tá? Então aqui, ó, na terceira correntinha eu faço a bolinha aqui. Agora eu vou fazer oito correntinhas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui na terceira eu faço novamente. Então aqui tenho duas bolinhas, eu tenho que ficar com quatro bolinhas, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui na terceira correntinha, novamente a minha bolinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui eu vou fazer mais uma bolinha. Aqui assim. Ok? Então aqui já tem uma, duas, três, quatro bolinhas. Agora eu faço cinco correntinhas. Dois, três, quatro, cinco. Aí eu aqui eu vou prender, tá? Fazendo aqui, ó, o ponto alto duplo. Aí aqui no seguinte, ponto alto duplo, duas correntinhas, pulo dois aqui no terceiro, ponto alto duplo, no seguinte, ponto alto duplo, duas correntinhas, pulo dois aqui no terceiro, novamente, tá? E agora é só repetir, ok? Então, na próxima carreira, eu faço aqui os 10 pontos altos duplos e vou repetir aqui novamente, sempre essa argolinha aqui, tá? Então, só para vocês terem uma ideia, eu coloquei aqui em cima, tá? Então é isso, se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!